Esse é o som de Rodrigo Simões, mostrando aí parte do seu trabalho registrado no CD, né, aos velhos amigos. Eu quero puxar aqui uma prosinha. Vamos e lá. Aí, Rodolfo? Beleza. Você curtindo esse som em primeira mão? Rodrigo, ótimo, ótimo guitarrista, pessoal, cozinha maravilhosa. E aí, como compositor, é diferente essa sonoridade aí, né, do Rodrigo? Muito, né? Agradável, triozinho é sempre bem-vindo. Muito, você que o diga, né? Opa! Tomando por base, né? Sempre um trio. E, Rodrigo, continuando aqui a prosa com vocês. Você, guitarra, bandolim, o que, que prefere mesmo ou não tem essa preferência? Pois é, o pessoal geralmente me conhece como bandolinista, em face do trabalho que, né, que a gente faz lá na orquestra base de cordas, mas eu sou um guitarrista de nascença, né? Uhum. E um bandolinista de coração, né? Uhum. Me apaixonei pelo instrumento tardiamente. E é isso. Eu acho que o instrumento é o instrumento para você levar, né, a musicalidade. E é complicado, né? É um estudo, né? Eu entrei num buraco sem saída, né? Complicado você querer fazer dois instrumentos ao mesmo tempo, mas é satisfatório. Satisfatório. Obrigado. É isso. É emoção de falar dos instrumentos. É. E o Rodolfo também, porque Rodolfo não fica só aqui, né, Rodolfo? Tô tocando uma gaitinha tardiamente, igual o Rodrigo, mas também tô tocando uma gaitinha de boa. E é um como é que se chamou? É um buraco? É um caminho? Entra num túnel sem saída. Sem volta. A música meio que leva para sempre mesmo. Mas para vocês dois, ótimo, é isso? Um, né, segundo instrumento, na verdade, é para complementar, para trabalhar outras linguagens dentro das produções? Seria essa a finalidade mesmo ou não? Você quer responder? Ficou difícil, né? Ficou profundo. É, na minha opinião, o negócio é viver a música intensamente mesmo, num instrumento ou em outro. Eu também canto, sabe? Uhum. Canto e também toco um pouco de violão. Mas eu queria perguntar, você tem composições cantadas também? Também, Rodrigo, tem ou não, Rodrigo? Tenho também. Uhum. Tem? Inclusive a Dori canta a música. Ah, minha. A Doriane Conceição. É. E quer dizer, aí serve a voz como instrumento. É pensar na música sem... Sim, claro. E o instrumento acaba aparecendo como um recurso, né? A gaita de boca é um instrumento muito inteiro. Você gosta muito de gaita, ufa, né? Nem falha, né? Fazer uma homenagem, então. Pois é, Gabriel Grossi, claro, o grande Tuts Tillman, sim, né? Sim, sem dúvida. Maravilhoso. Poxa. Vamos fazer mais um, então, Rodolfo? Vamos. O que vai sair agora? Aproveitando a deixa do Rodrigo, vamos fazer Curita também, homenagem. Pois é, só perguntar, isso é uma das preocupações, das temáticas também, tu, assim como do Rodrigo, não? Homenagear a Curitiba? Isso. Não, é uma relação de amor e ódio, assim, mas às vezes sobra o amor. E às vezes a gente compõe alguma coisinha para ela também. Tá bom, querido. Tá então, bom? Vamos ouvir. Vamos lá, um abraço. Thank you.
Grande Rodolfo Reichmann e o seu trio aqui, dando essa canja aqui no Terra Canção. O Rodolfo, diz pra gente, como é que você vê o cenário aí, a música instrumental, sobretudo no Brasil e aqui na cena em Curitiba? Como é que você tem visto essa produção, a questão das mídias, da possibilidade de divulgação, internet e as próprias produções artísticas? Olha, é uma pergunta difícil essa tua, porque Curitiba, ela é, assim, a gente tem meio que empurrar com a... As coisas só acontecem em Curitiba quando você faz acontecer, assim, a impressão que eu tenho. Um pouquinho daquilo que o Rodrigo falou. Uhum. Às vezes tem um pouquinho dessa vergonha, né? De... E que cria uma resistência. É, às vezes, que né? Cria uma porta, uma barreira, né? Um pouco, às vezes, difícil de passar. Mas a gente tem que ser forte espiritualmente e ver que a música é maior que tudo isso e seguir em frente. E o cenário da música instrumental brasileira, como é que se vê assim? A brasileira? A brasileira é maravilhosa, né? O Brasil é muito, muito rico nos ritmos. Eu digo isso por causa da tua experiência fora, né? Quer dizer, vai lá, vê e depois chega aqui e encontra ainda essa vasta produção, né? O Brasil é muito rico, né? Muitos ritmos, né? Do Rio Grande do Sul, Rio Grande do Norte, é uma imensidão de ritmos e riquezas musicais. E a tua experiência lá fora deu conta que eu tive oportunidade, uma época na minha vida, fui viver em Portugal, e o pessoal dizia, pô, vocês têm uma maneira diferente mesmo, de swingar, de balançar, de trabalhar harmonia. Claro que a gente sabe que as coisas hoje são muito mais universais, mas assim mesmo eles dizem, não, chamam de feeling, de it, sei lá o que for. Né? Mas você sente isso também, que a gente carrega essa bagagem? É, eles dizem que o sangue brasileiro é mais caliente, alguma coisa assim, isso, né? Tem um pouco disso, sim. E que às vezes a gente até acaba não percebendo, né? Também, mas vai. Por ser brasileiro, claro, claro. É, a gente já identifica no outro som, né? Se tivesse vivendo com os portugueses, pá, estou percebendo isto burgueria. É. Deixa eu puxar então a prosa aqui, tá bom, já que tá você bom. Puxou pro lado de lá. Meu querido, diz aqui, você na tua formação musical como estudante, você passou em Tatuí, parece que tem uma passagem em Tatuí? Sim, como é que é? Sim. Minha história começou aqui em Curitiba, na FAP e no Conservatório da MPB e também no Conservatório Vila Lobos. No Conservatório Vila Lobos. Isso. E daí, depois disso, Tatuí. Lá era com guitarra mesmo, lá fazendo como guitarra, jazz, MPB. Guitarra, jazz, MPB. É. E lá que eu comecei a estudar bandolim, em Tatuí. Pois olha, até para isso serve. Nós temos, além da Universidade Federal do Paraná, aqui que tem o curso de música, temos a Faculdade de Artes do Paraná, onde passou o Rodrigo, e você teve passagem lá na Escola de Música e Belas Artes. Né? Era piano lá que estudava? Piano. Então, se veja, a gente está unindo todas as formações aqui. E o bom é que resulta nisso, né? Claro. Nesse fazer musical, que eu vou pedir para você fechar o bloco fazendo mais uma. Beleza. Vou fazer, então, Garoando, que também é uma música em homenagem a Curitiba. Sim. Não é só São Paulo da Garoa, é Curitiba da Garoa. E eu vou pedir para trocar mais uma vez o baterista. Sai o Igor de cena e vai entrar o Denis Mariano ali. Aí. Vamos nessa, Rodrigo? Vamos nessa.